Olá, gente bonita! Quem acompanhou os dramas entre a Rainha Elizabeth II e a Princesa Diana deve saber sobre as inúmeras teorias da conspiração que surgiram sobre como era o relacionamento entre as duas. No final das contas, a rainha admirava muito Lady Di e é eternamente agradecida pelo empenho de Diana em prol do povo, ajudando até a melhorar a imagem da monarquia britânica perante a opinião pública. Mas você sabia qual foi a maior demonstração de carinho que Betinha fez por Diana? Vem comigo conferir tudo isso de perto. Só deixar seu like, aproveitar para se inscrever se ainda não fez e compartilhar com as amigas no WhatsApp. Pronto, que comece o vídeo! Eu sou o Breno e esse é o canal Para os Curiosos. Muita gente diz que a relação entre a Princesa Diana e a Rainha Elizabeth II não era das melhores, mas o que pouca gente leva em consideração é que as duas se ajudavam bastante. Diana, com seu espírito solidário, chegando a ser conhecida como Princesa do Povo, ajudou a mudar a imagem fria e distante que as pessoas tinham da família real. A Rainha Elizabeth II, por outro lado, ofereceu suporte a Diana quando ela se casou com o Príncipe Charles. O que pouco se fala sobre é que os outros membros da família real não demonstravam muita simpatia com Lady Di. A cunhada, a Princesa Anne, dizia não ter tempo para lidar com os problemas que a Princesa de Gales criava. E o cunhado, o Príncipe Edward, culpava Diana pela má reputação e imagem que a coroa britânica tinha. Por causa de toda essa negatividade dentro da família real, Betinha passou a se importar e demonstrar um pouco mais de carinho pela nora. Beta sempre acreditou no potencial de Diana e achava que ela seria uma boa representante da família real, ainda mais por ter vindo de uma família privilegiada. Por outro lado, Diana não tinha a mínima ideia sobre a vida da monarquia, e esse processo de adaptação rendeu muitas dores de cabeça à princesa. Ela se sentia sozinha, ignorada pelo marido, entediada e chegou até a desenvolver bulimia. Tudo porque o que ela mais queria era ter o seu amor correspondido pelo príncipe Charles. No começo, Betinha ignorava o sofrimento de Diana, pois acreditava que ela precisava de tempo e espaço para se acomodar dentro dessa nova vida. À medida que seus distúrbios alimentares pioravam, a rainha se aproximava cada vez mais da princesa, que chegou a admitir que tinha a melhor sogra do mundo. Entretanto, esse apoio de Betinha não foi suficiente para resolver os problemas conjugais de Diana e Charles, e nem mesmo o nascimento dos príncipes William e Harry melhorou essa situação. Mesmo com todos os escândalos envolvendo Diana, Charles e Camilla, o público continuava amando Diana. Tudo por causa da simpatia dela, tratando todos como iguais, e a família real estava mesmo precisando de uma pessoa assim para tornar a monarquia mais próxima do povo. Betinha não tem como negar o quanto Diana fez pela imagem da família real. Mas, quando ela se separou do marido e resolveu expor os podres da família nas inúmeras entrevistas que deu, a admiração de Betinha por Diana só diminuía. Logo após a trágica morte de Lady Di, Betinha teve que enfrentar uma onda enorme de críticas negativas. Tudo isso porque a Rainha Elizabeth II decidiu ficar em Balmoral, com os netos William e Harry, ao invés de voltar a Londres, onde todos prestavam as últimas homenagens à princesa do povo. A questão é, será que Betinha fez isso só para proteger os netos da exposição cruel da mídia e criar um ambiente seguro para que pudessem passar pelo luto? Ou será por causa de algum rancor que ela guardava de Diana? Claro que nessa hora ela pensou primeiramente como avó, né, gente? Quis proteger os netos e agir como a figura materna que ela é. Chega de rivalidade feminina! Apesar de todas as críticas que Betinha recebeu por ter demorado tanto para dar uma declaração pública sobre o falecimento de Diana, Beta fez um lindo discurso e revelou que sua prioridade no momento era garantir o bem-estar dos netos. Não podemos esquecer da história da Rainha Elizabeth II, que se transformou numa mulher muito forte, e já viveu
muitas coisas duras ao longo de sua longeva vida. Porém, naquele momento, a única coisa que vinha à cabeça dela, como avó, era garantir o bem-estar dos netos. Por mais austera que tenha sido sua postura no discurso, a monarca da Inglaterra estava terrivelmente devastada por dentro e escreveu uma carta admitindo que a morte de Lady Di foi uma grande perda para a nação, ao mesmo tempo que uniu pessoas de diferentes partes do mundo. Betinha se orgulha muito dos netos, os príncipes William e Harry, porque mesmo tão jovens, se mostraram muito corajosos para enfrentar uma situação tão difícil. 20 anos após o acidente, William disse que era eternamente grato à avó por ter garantido privacidade a eles num momento tão delicado da vida. Depois de tudo isso, você não acha que garantir um ambiente seguro para William e Harry após a perda da mãe foi uma demonstração de carinho enorme da Rainha Elizabeth II por Lady Di? Você ainda acredita que havia uma rixa entre elas? Tô te esperando aqui nos comentários para a gente conversar mais sobre isso. Muito obrigado pela sua companhia e se você gostou, manda o link do vídeo para todo mundo assistir. Pode ser pelo WhatsApp. Deixe o seu like e se inscreva também. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!